Hey galera, e devido aos últimos acontecimentos no Brasil e no mundo referente à pandemia da Covid-19, as mudanças e alterações nos cronogramas das emissoras não param de acontecer. Tanto que fomos pegos de surpresa com mais uma nova reprise no horário nobre. Após o fim da exibição dos capítulos finais da inédita Amor de Mãe, a novela Império volta à programação da Rede Globo em uma edição especial, adiando assim mais uma vez a estreia de Um Lugar ao Sol. Com isso, em meio a diferentes acontecimentos, eu escolhi 30 fatos sobre Império para compartilhar e relembrar com vocês. Império foi a novela de número 7 a ser denominada Novela das 9 na programação da Rede Globo. Começou a ser exibida no dia 21 de julho de 2014. E chegou ao fim no dia 13 de março de 2015. Contou com 203 capítulos. Trama do autor Agnaldo Silva. O autor utilizou novamente como inspiração para sua criação a obra de Shakespeare, chamada Rei Lear, obra que Agnaldo Silva já tinha utilizado para a criação de outra novela, Suave Veneno, de 1999. A novela tinha como nome provisório Falso Brilhante, fazendo alusão à Pedra Preciosa, mas a emissora optou em trocar para Império. Quando contestado o porquê da alteração do título da novela, a emissora divulgou que não houve mudanças, e sim que aquele era apenas o título provisório, que desde sua divulgação eles sabiam que esse não seria o título oficial da história. A direção geral da novela foi de Rogério Gomes, que ficou responsável para dar um ar mais sóbrio à obra de Agnaldo Silva. Império teve como tema de abertura a música Lucy in the Sky with Diamonds, na voz de Dan Torres. A novela contou com 3 CDs comercializados pela Som Livre. O Nacional Volume 1, que trazia Leandra Leal na capa. O Nacional Volume 2, com Lilia Cabral na capa. E o Internacional, que trazia na capa Alexandre Nero. Chay Suede, que tinha acabado de ser contratado pela Rede Globo, tinha como pretensão fazer sua estreia dentro da emissora apenas em 2015, na novela que viria na sequência chamada Babilônia. Mas o diretor da trama viu potencial em Chay e adiantou os planos. E assim Alexandre Nero deu continuidade ao personagem. Então, na segunda fase da trama, sendo o primeiro protagonista de Nero. Ele que já contava com diferentes trabalhos dentro da emissora desde a estreia em 2007 em Casos e Acasos. E uma das parceiras de cena de Alexandre Nero foi a atriz Lilia Cabral, que deu vida à personagem Maria Marta. Antes de viver o casal que construiu uma fortuna e vive em pé de guerra na novela Império, os dois já tiveram um envolvimento romântico em outra novela. Na novela A Favorita, onde viveram Catarina e Vanderlei. Mesmo o casal terminando separado na trama, eles contaram junto uma história de amor e recomeço. A equipe da novela fez algumas viagens para gravar as cenas iniciais da trama. Para Genebra, na Suíça, Annecy, na França, depois em Petrópolis, no Rio de Janeiro e por fim em locações nas Carrancas, no interior de Minas Gerais. Marjorie Stiano, que deu vida à personagem Cora em sua fase jovem, teve um desafio muito grande com o Império, pois a atriz Drica Moraes, que estava dando vida à personagem Cora na segunda fase, foi afastada da trama, devido a problemas de saúde, e com isso Agnaldo Silva recorreu a uma estratégia nada convencional, e trouxe Marjorie para dar continuidade à personagem, causando grande estranheza do público e gerando vários memes pelas redes sociais. Ailton Graça fez aulas de estileto para ajudar na composição da personagem Shanna Summer. Bruno Galhaço foi cogitado para 3 papéis diferentes dentro da novela, sendo eles o chefe de cozinha Henrico, o personagem José Pedro e até o ajudante de cozinha Vicente. Porém, o ator optou em ficar de fora para poder protagonizar o seriado Dupla Identidade.
E com Bruno de fora da trama, Joaquim Lopes viveu em Rico, Caio Black já estava na novela, foi remanejado e ficou com o papel de José Pedro, e por fim Rafael Cardoso viveu Vicente em Império. Inicialmente, o papel de Theo Pereira seria de José Wilker, mas infelizmente o ator faleceu em abril de 2014 e com isso Paulo Betti acabou dando vida ao personagem. Império marca a volta de Viviane Araújo para a Rede Globo. Ela que começou sua carreira como atriz em 2001 dentro do seriado Brava Gente. No episódio A História do Passarinho, teve Império sua primeira personagem fixa em uma novela, na pele de Sebastiana, mais conhecida como Naná. Josi Pessoa e Daniel Rocha conquistaram boa parte do público, com o casal Du e João Lucas. Tanto que após o fim da novela, a parceria romântica se repetiu no teatro, na peça Inimigas de Infância, de 2015. Agnaldo Silva pretendia ambientar a trama em Serra Pelada, porém devido à exibição de uma minissérie com o mesmo nome, o autor optou em ambientar a história no Monte Roraima, ao descobrir um garimpo que produziu intensamente por 10 anos no alto do monte. Durante a caracterização para a personagem Maria Isis, Marina Rui Barbosa cortou 30 centímetros de seus cabelos, que foram doados para uma ONG que faz perucas para doentes com câncer. Magnólia de Zezé Polessa e Severo de Tato Gabos, que tiveram diálogos retirados e cenas alteradas. Escritas e já prontas para serem ambientadas no Jockey Club do Rio, Severo apostaria todos os seus lucros de suas chantagens e levaria uma bolada. Mas a direção do clube vetou sob a alegação de apologia ao vício. Mas nem tudo foram flores na produção de Império, que trouxe algumas controvérsias para a novela. A emissora vetou 3 beijos que seriam protagonizados pelo casal gay composto por Cláudio de José Maier e Leonardo de Kleber Toledo, tendo a necessidade de regravar algumas cenas, onde a emissora alegou estar evitando polêmicas, o que causou irritação do público, em especial o público LGBT, que deixou claro que a retirada desses beijos da narrativa era um total desserviço para o tema que a novela queria passar. Império estreou com média geral de 32 pontos de audiência, e seu último capítulo registrou média de 46 pontos. Num capítulo exibido no dia 6 de março de 2015, onde o protagonista vivido por Alexandre Nero, o Comendador, recuperava sua fortuna e proporcionava uma cena onde o personagem nadava em uma piscina cheia de euros, a produção resolveu alterar, excepcionalmente nesse dia, o tema de abertura e colocou a música Pedras que Cantam, na voz de Fagner, o mesmo tema de abertura da novela Pedra sobre Pedra, de 1992, também do autor Agnaldo Silva, que na época estava sendo reprisada dentro do canal Viva. Em 2015, na edição 43 do Emmy Internacional, Império trouxe para o Brasil o prêmio de melhor novela de 2014, categoria que disputou com tramas da Espanha, Angola e Portugal. E devido ao agravamento da pandemia, as gravações da novela inédita Um Lugar ao Sol teve que diminuir o seu ritmo. Novela que estava prevista para estrear no dia 12 de abril depois de inúmeras mudanças, já que a trama teria estreado no ano passado, abriu espaço para mais uma nova reprise. E para manter a programação ativa da Rede Globo, a emissora escolheu e anunciou o Império com uma edição especial, assim como fez anteriormente com Fina Estampa e A Força do Querer. E agora, como todo final de vídeo, eu quero saber a sua opinião. Deixe nos comentários se você gostou ou não da escolha de Império para ser reprisada no horário nobre da Rede Globo. E se gostou do vídeo, já sabe, curta e compartilhe, se inscreva no canal e me acompanhe no Instagram. Nos vemos no próximo vídeo. Fui!